Hoje também é dia de volta às aulas na rede de ensino estadual. E aqui na escola Aloísio não foi diferente. Mas aqui, eles receberam os alunos no tapete vermelho, principalmente para que os alunos se sintam em casa, se sintam privilegiados. A gente vai conversar agora com o Gildo Ramos, que é diretor aqui na escola, vai explicar para a gente um pouco mais como é que foi essa recepção hoje, nesta manhã de segunda-feira, dia 11. Gildo, uma expectativa tanto da direção quanto dos alunos também para a volta às aulas. Sim, muita muito expectativa. É Bom dia a todos. Né, recebemos nossos alunos hoje, todos os nossos professores, nossos funcionários, recebemos nossos alunos com a escola em ordem, é, para poder que a gente possa estar trabalhando em 2019 nessa, na aprendizagem, para obter os melhores resultados. Na verdade, a escola Luiz ela já vem fazendo isso há vários anos, né, inclusive esse, os anos ímpares, né, 2019, 2017, 2015, são um anos ímpares onde acontecem as avaliações externas, né, o SAEB e onde as escolas conseguem obter o resultado do trabalho realizado durante o um ano. E com certeza esse ano não vai ser diferente. Nós estamos aqui preparados as escolas, tivemos a semana pedagógica, com planejamentos, planos de aula, projetos. É, fizemos todo esse trabalho durante a semana com nossos professores, supervisores, orientadores. Os funcionários prepararam a escola em sala de aula, né, é, organizando para receber os nossos alunos, enfim... Graças a Deus, foi, é, foi um início de ano muito bom, excelente, onde todos estiveram aqui presentes, é, nos ajudando a, a, a se organizar e realizar esse bom trabalho. Inclusive, nós começamos nossas rematrículas dia 7 de janeiro, ao dia 16. Depois, tivemos a preparação das matrículas online, onde são alunos é, da rede pública é, é, municipal, particular e fora do Estado. O governo fazendo esse trabalho de organização para trazer alunos para a rede pública, aqueles que estão fora, tem muitos alunos fora da rede pública estadual, né, dando essa oportunidade, abrimos várias vagas para esses alunos e também colocamos uma lista de espera para cada ano aqui da escola, do quinto ao ensino médio, o terceiro ensino médio. E essa lista, é, por incrível que pareça, assim, eu fico feliz, ao mesmo tempo fico triste, porque não, não conseguimos atender a todos os pedidos. A nossa quantidade de vaga é muito pouca, a procura da escola é muito grande. Fico feliz por procurar a escola, por a escola ter um excelente trabalho, um trabalho realizado pelos nossos professores. A minha vice-diretora, a professora Nilton, trabalhou incansavelmente esse tempo todo para poder realizar esse trabalho junto com os nossos professores. E, é, e não temos mais sala de aula, nós temos apenas 17 salas de aula. É, colocamos o terceiro ano nosso para fazer um projeto diferenciado com o terceirão numa sala de multimédia que é uma sala que nós temos aqui um pequeno auditório tornou-se uma sala de aula mas também continua sendo a nossa sala de reunião nos períodos que não há é, aluno na sala de aula enfim estamos atendendo todos e hoje nós temos em média de 1.255 alunos matriculados na nossa escola e a lista de espera está mais de 300 alunos na lista de espera para quando surgiu a necessidade dessas vagas? Nós tivemos uma semana de preparação, é, com, trabalhando com os professores, né, para rever os planejamentos, para estar ajustando os planejamentos junto com a BNCC, junto com o currículo também do Estado e também com as necessidades básicas da escola. Então nós trabalhamos o planejamento, o projeto político pedagógico da escola, porque é aquele que tem todas as normas da escola, tudo que nós trabalhamos, os nossos projetos estão dentro desse projeto político. Então foi necessário também rever algumas questões. E os professores então tiveram a oportunidade de pensar e repensar também em alguns projetos para 2019, porque esse é um ano importante para nós, é um ano de IDEB, onde a escola trabalha para poder aumentar o seu índice. Então, todo o trabalho foi feito voltado em cima dessas questões.